A humanidade tem passado por momentos difíceis. Enfrentamos a doença, a fome, a falta de compaixão pelo próximo, entre tantos outros problemas que são grandes demais para nós. Foi em tempos de grande dificuldade para o mundo que Nossa Senhora de Fátima apareceu para os três pastorinhos, realizou grandes milagres e passou a mensagem: rezai o terço todos os dias. Com muita fé e devoção, vamos pedir a Nossa Senhora de Fátima que conceda milagres em nossas vidas.